Dentro do corpo de Jabba, havia 2 marionetistas, cada um controlando um braço e, com as mãos livres, também moviam a cabeça e a língua da criatura. Um pequeno monitor mostrava a cena ao redor, para que pudessem reagir aos outros atores. Um terceiro homem, escondido na cauda, era responsável pelos movimentos sinuosos, enquanto o outro, deitado sob o chão, bombeava um fole que fazia o peito de Jabba subir e descer, simulando a respiração. Fios ocultos moviam a boca, e um operador de rádio ajustava os olhos, dilatando as pupilas, direcionando o olhar e até controlando o piscar. Entre as filmagens, a equipe ainda passava camadas de gel por todo o corpo para manter o alienígena com o brilho viscoso e repugnante que o tornou inesquecível.